Olá, muito bom dia para você que acompanha a nossa programação. E pois é, as vagas de estágio são para os cursos de arquitetura e pedagogia. A remuneração é de R$500 para o curso de pedagogia e R$400 para o curso de arquitetura, mais auxílio transporte. Mas quem vai trazer mais detalhes para a gente é a Juliene Mari, coordenadora de operações do IEL. Então, você é aluno de arquitetura a partir do sexto período, o IEL Caruaru tem uma vaga para você. Então, o que é necessário? Que o aluno esteja matriculado e no curso de arquitetura, esteja cursando a partir do sexto período, tenha disponibilidade para das 8 às 13 horas, está no estágio, mora e resida em Caruaru. O que é que a gente está ofertando nessa bolsa de estágio? O valor de R$400 de bolsa de estágio mais R$50 de auxílio transporte. Qual é o diferencial para essa vaga? Que o aluno tenha conhecimento em algumas ferramentas da área de arquitetura, como por exemplo AutoCAD e a SketchUp. Residir em Caruaru, como eu disse. Então, o aluno interessado, basta enviar o currículo para o e-mail caruaru@ielpe.org.br e no título do e-mail destacar estágio Arquitetura Caruaru. E para você, aluno de pedagogia, também temos algumas ofertas de vaga. Temos vagas para o turno da manhã, das 7 às 13 horas, das 7 às 13 horas, de segunda a sexta-feira. Então, o que é necessário? Que o aluno esteja devidamente matriculado no curso de pedagogia, esteja a partir do quarto período e possa encaminhar o currículo também para nosso e-mail, caruaru@ielpe.org.br. E no título do e-mail, colocar os dados da vaga, Pedagogia Caruaru. Então, é importante que esse aluno se cadastre no nosso site, que é o ielpe.org.br, na opção Sou Aluno, Estou em Caruaru. E encaminhe seu currículo para poder concorrer a essas vagas. Além de vagas para arquitetura e pedagogia, né, o IEL também oferece 180 vagas para quem está cursando o ensino médio ou técnico. Você é aluno de ensino médio, técnico e superior, esse é o momento de você ingressar no mercado de trabalho. O IEL Pernambuco apresenta mais de 180 vagas de estágio espalhadas em todo Pernambuco. Então, você é aluno de ensino médio, técnico e superior, deve observar as nossas redes sociais, através do Instagram, do Facebook e do LinkedIn, IEL Vagas PE. Você vai identificar as vagas que serão do seu interesse e poder se candidatar. Ouvimos Juliene Mari, coordenadora de operações do IEL. Lembrando que para se inscrever, é só mandar o currículo para caruaru@ielpe.org.br. caruaru@ielpe.org.br e no assunto, coloca o curso interesse. Lucas Medeiros, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.